Oi, meu nome é Lua e hoje eu vou falar sobre os idiomas, sobre as línguas que eu aprendo. Eu moro no Brasil e eu falo português brasileiro. Então eu falo português brasileiro e eu moro no Brasil. Mas eu também falo inglês. Eu não moro nos Estados Unidos. Eu não moro nos Estados Unidos. Eu moro no Brasil. Mas eu falo português brasileiro e eu falo inglês. Eu sou professor. Eu falo português, mas eu ensino português. Professor, aluno. Eu sou professor e eu ensino português para alunos. Professor, aluno. Eu sou professor. Eu ensino português, mas eu também ensino inglês. Então, eu falo português e eu falo inglês e eu ensino português e eu ensino inglês também. Mas eu também sou aluno. Eu aprendo idiomas. Eu aprendo russo e eu aprendo mandarim. Eu falo um pouquinho de russo e eu falo um pouquinho de mandarim. Então, eu aprendo. Eu estou aprendendo agora. Eu não sou professor de russo. Eu não sou professor de mandarim. Eu sou aluno de russo e aluno de mandarim. Eu estou aprendendo. Eu falo um pouco de cada. Eu falo português bem. Russo, eu não falo muito bem. Mandarim, eu não falo muito bem. Russo, um pouco mais do que mandarim. E como eu aprendo russo e como eu aprendo mandarim? Eu aprendo russo com música. Eu escuto músicas em russo e eu aprendo o idioma. Eu aprendo a língua russa. Eu também escuto podcasts em russo e eu aprendo o idioma. Eu aprendo a língua russa ouvindo podcasts. E mandarim? Eu aprendo mandarim com livros. Eu leio histórias em mandarim e eu aprendo o idioma escrevendo em mandarim. Eu não escrevo histórias em mandarim. Eu escrevo palavras em mandarim, porque eu falo um pouco de mandarim. Peraí, hold on. Before I continue, I just wanted to thank all of my amazing Ko-fi supporters. Thank you so much for allowing me to live the dream of becoming a small, but very excited content creator. Obrigado pelos chazinhos e obrigado pelos cafezinhos. Vocês são demais. Tchau, bom vídeo. Bye. Então, eu escrevo palavras em mandarim e eu aprendo mandarim. Então, como eu aprendo idiomas? Como eu aprendo idiomas? Eu escuto músicas e podcasts em russo, em mandarim. Eu escrevo histórias, escrevo palavras em russo e em mandarim. Eu leio histórias, leio livros em russo e em mandarim. Eu gosto muito de idiomas. Mas eu gosto muito, muito de russo e de mandarim. Na verdade, eu gosto de aprender. Eu gosto de aprender idiomas. Eu gosto de todos. Como italiano, georgiano, ucraniano, islandês, francês, holandês. Mas eu tenho um problema. Eu não tenho tempo para todos os idiomas.
infelizmente. Então, agora eu estou focando em dois idiomas, russo e mandarim. E você? Você gosta de idiomas? Quais idiomas? Você está aprendendo português? Como você aprende idiomas? Você gosta de escrever? Ou você gosta de ler? Ou você gosta de ouvir música e podcasts? Ou você gosta de falar e de conversar em português, em inglês, em italiano? Como você aprende e o que você gosta de fazer? Você tem muito tempo para idiomas? Responde aqui nos comentários. Muito obrigado por assistir a esse vídeo e vejo vocês no próximo vídeo, número 3. Tchau!